Salve família, tamo junto, tamo misturado. Se tu tá assistindo esse vídeo, certamente já se deparou com teu cãozinho comendo fezes. Mas calma, hoje eu vou te ajudar a resolver esse problema de uma vez por todas. Tu sabia que comer fezes, que tem o um nome de coprofagia, é mais comum do que a gente imagina? Pois é, e nesse vídeo eu vou te mostrar como parar isso com dicas simples e eficazes que vão transformar a vida do teu pet? Eu tenho certeza que a tua também. Então, se tu quer descobrir isso e acabar com esse hábito de vez. Fica comigo até o final, porque tem vários tipos de coprofagia, várias causas e várias soluções. E já deixa o teu like e se inscreve para te não perder nenhuma super dica do universo canino. Mas me conta, o teu cãozinho tem essa mania estranha? Deixa aqui nos comentários eu quero saber a tua história. Quando que começou? Quando que tu percebeu isso e o que que tu faz quando tu vê teu cãozinho comendo fezes? Infelizmente, família, é comum cães comerem as próprias fezes ou as até de outros cães. O termo veterinário para isso é coprofagia. E por que que isso tem tanto problema? Família, especialmente porque os nossos cães estão próximos da gente, lambendo nossos rostos. Os filhotes, por exemplo, regularmente têm mais tendência de comer fezes. Eles gostam de estar tá mastigando tudo, escarafunchando, eles precisam de qualquer coisa. Então esse problema pode vir quando ele é filhote. Ele ganha o hábito e não perde nunca mais. O ideal, agora eu preciso que tu anote essa dica, já deixa o like e compartilhe com todo mundo que tem um filhotinho que tem cães passando por esse problema. Quando tem um filhote você vai e recolhe as fezes perto dele? O que, que ele pensa? Ele pensa que você está comendo essas fezes. Isso tem muito a ver com imprint. o imprint. Ele, ele segue o que a mãe faz, o que a cadela faz, o que você faz. Então você deve evitar recolher as fezes na frente do filhote. Ele pensa que é um ato que você está comendo e ele tende a repetir. Eu quero saber de você. O que, que tu faz quando tu vê teu filhotinho comendo as fezes? Comenta Tá aqui. Mas daí tu deve estar me perguntando, professor, o que, que eu posso fazer então? Então a primeira regra é: ele fez cocô. Nunca recolhe na frente dele. O problema também pode ser: agora eu tô falando de cão adulto e até de filhote, a ração. Ele pode estar precisando de uma ração de melhor qualidade. Acredita-se hoje que uma dieta rica em boas gorduras, com uma boa proteína, com fibras moderadas e baixo teor de carboidrato, Pode reduzir essa tendência? Por quê? Porque alteraria o sabor. E aquele cachorro, por exemplo, que come as fezes do gato, tem a caixa de areia, ele vai lá come ou mesmo as fezes no quintal. Uma das dicas é colocar uma pimenta bem forte nas fezes, uma pimenta caiena, por exemplo, uma pimenta com aquele molho tabasco. Por quê? Ele vai começar a ligar. As fezes a algo ruim. E essa é uma possibilidade. Não é sempre que funciona, mas eu já vi várias pessoas fazendo isso e funcionou. Mas me diz: o teu cão come só as fezes dele ou as fezes de outros animais também, do teu gato, do outro cachorro? Outra opção, e eu já vi bons resultados, é você utilizar do produto chamado Coprovete. Isso vai fazer com que as fezes do cachorro fiquem com com gosto tão ruim Tão amargo que ele não repita o processo. O coprovete realmente funciona em muitos casos. Outra coisa interessante também tem a ver com a alimentação. Lembra que eu falei agora há pouco com você sobre a coprofagia? Está relacionado a dar uma boa ração para ele, melhora a coprofagia, ou seja, faz ela sumir. Muitos donos de cães também viram muitos benefícios quando foram suplementar a alimentação do cão. Por quê? Porque era deficiência de nutrientes. Então a coprofagia pode estar sim relacionada à deficiência nutricional Tu sabia disso? Então você dá uma ração de boa qualidade Estou falando aqui de uma super prêmio Top! Ou mesmo suplementar com um bom suplemento Pode ter reflexo sim na coprofagia Fazer ela diminuir e até cessar Agora presta atenção nessa outra dica muito importante você nunca deve brigar, xingar com o cachorro quando ele fizer cocô no lugar errado. Essa é uma das causas mais comuns do cachorro adquirir o hábito da coprofagia de comer as próprias fezes. Para mente do cachorro, eu vou te explicar rapidamente como funciona. Já deixou o teu like e já compartilhou esse vídeo? Ele é de utilidade pública. Quando você briga com o cachorro, quando ele faz cocô no lugar errado, você está na verdade ensinando a ele que ele tem que se livrar desse problema. Então ele passa a comer as fezes antes de você chegar. Para você não brigar, não xingar ele. Então a gente não deve tentar educar o cachorro com essa punição, brigar, fazer isso, fazer aquilo, imprimir um estresse no cão. Nada disso. Se ele fez cocô no lugar errado, você não briga com ele. Você simplesmente tenta fazer com que ele aprenda a fazer cocô no lugar certo. Você brigando com o cachorro nesse momento, das duas, uma ou ele vai começar a comer as próprias fezes, ou então não vai adiantar de absolutamente nada. E você, tem alguma outra dica ou truque que funcionou e que realmente fez ele parar de comer as próprias fezes? Comenta aqui. A gente também deve se lembrar que comer as próprias fezes, assim, de, além de causar um hálito terrível no cão, ser muito nojento, poder transmitir bactérias para ele e para nós. Também pode aumentar casos de verminoses. Isso mesmo. O cachorro vai num parque, começa a comer as outras fezes, começa a ter um monte de alteração que não vai ser legal para a saúde dele. Então, família, essas foram as dicas que eu vi que funcionou para vários cães. Realmente o coprovete é uma alternativa. Ah, professor, já tentei isso, já tentei aquilo. Vale a pena, na minha opinião, você tentar. Consulta teu veterinário, fala com ele. Tentar usar o coprovete, porque ele realmente é muito eficaz. Eu já vi raças como o shih Tzu. Mas professor, tem raças que são mais propícias? Tem sim, família. Pela minha experiência, por exemplo, o shih Tzu é uma raça que tem muita tendência à coprofagia. Mas voltando, vale a pena você tentar o Coprovete? Sim, ele é muito eficaz em vários casos. Não custa nada tentar. Esse vídeo te ajudou, fez sentido para você? Não te esquece de deixar aquele like, te inscreve no canal, tem muita novidade chegando. Inclusive, eu vou trazer a parte 2 desse vídeo, porque tem Outras formas que você pode solucionar esse problema, tem outras formas que podem dar início a esse hábito tão desagradável dos nossos cães. E compartilha! Esse vídeo vai ajudar muitas pessoas que não sabem mais o que fazer quando tem um cão com esse hábito tão terrível. E eu vou ficando aqui com o quê? Com muito cachorro cachorro, cachorro! Para continuar fazendo conteúdo, trazendo rações, o canal depende de contribuições. A chave Pix do canal é ensinadog.gmail.com. Você pode ajudar, mas só se você quiser. Muito obrigada por ver o vídeo até o final!